Olá pessoal, eu sou Douglas França e você está no canal Ciranda Vídeo. Olá pessoal, eu sou Douglas França e você está no canal Ciranda Vídeo. Olá pessoal, eu sou Douglas França e você está no canal Ciranda Vídeo. Sou Douglas França e você está no canal Ciranda Vídeo. Ciranda Vídeo, Ciranda Vídeo. Fala. Oh,